carinho. Mulher gosta de ficar bonita. Espaço Feminino, produção aqui da Boas Novas, hoje no nosso tema Saúde. Você está convidada a curtir com a gente um bate-papo bem legal sobre cirurgia plástica. Eu sou Márcia Costa no programa de hoje, a sua companhia, ser bem-vinda. Muito bom saber que você está pertinho da gente para uma conversa legal dentro do tema Saúde, que eu já falei, cirurgia plástica. E para isso, para você estar pertinho e estar muito bem assessorada, nessa conversa, dessa pauta, nós contamos aqui com a querida Patrícia Perissé, cirurgiã plástica. Obrigada, querida. É um prazer estar aqui, Márcia. Bom tê-la aqui. Quando você tem possibilidade na sua agenda, nós ficamos muito felizes em saber que você pode dedicar esse momento para a gente. Obrigada. Eu gosto muito de estar aqui. Estou sempre disponível para vocês. E com a gente também a Rosemary Fernandes, fisioterapeuta. Obrigada, querida. Olá, obrigada a vocês pelo convite. Muito feliz de estar aqui. Legal mesmo. Josiane Spencer, nutricionista. Muito bom tê-la aqui, querida. Obrigada. Oi, obrigada, Márcia, pelo convite. Então, meninas, conversar sobre cirurgia plástica é uma conversa que é interessante porque tira muitas dúvidas e nos ajuda, Patrícia, a perceber se é o momento certo, se é o profissional que vai nos atender, é um profissional que vai corresponder a toda uma expectativa colocada na cirurgia plástica. Existem muitos pontos a se pensar e conversar sobre a cirurgia plástica, que eu acho legal ter esse momento aqui para isso, não é? Com certeza. Esse caminho, ele não é tão fácil quanto as pessoas pensam. Não, e o que você colocou do profissional hoje, ele ajuda até a pessoa descobrir se ela está no momento dela ou não. Porque às vezes ela acha que ela está no momento, ela está passando por um problema familiar ou um problema com ela mesma, e a cirurgia plástica não vai resolver absolutamente nada do problema dela. Então, tem que ser então um profissional realmente para poder dizer exatamente isso, não é? Porque os que não são profissionais, vão olhar apenas a questão monetária, financeira, da máquina da cirurgia plástica, que eu desacredito nisso completamente, você sabe muito bem disso. Eu tenho, assim, muito orgulho de ser cirurgiã plástica. Eu acho que a cirurgia plástica, ela ajuda demais, ela caminha desde que muito bem indicada, muito bem assessorada, realizada no lugar certo, no momento certo. Aí é ótimo. Agora, Rosemary, essa questão do pós-cirúrgico, às vezes, eu fico assim, tão, muitas vezes, preocupada, que existem alguns procedimentos que acontecem e as pessoas, elas estão numa adrenalina, numa velocidade, sabe? E elas querem que tudo aconteça assim, um passe de mágica, sabe? Naquela coisa instantânea, tudo é, hoje está muito assim, tudo muito no instantâneo. E existe no pós-cirúrgico um momento em que precisamos ter muita consciência corporal, ter muita capacidade de perceber o ritmo que o nosso corpo vai exigir para que a gente viva o pós-cirúrgico com toda a saúde, com toda a qualidade. É por aí? É por aí. Além disso, de você ter a necessidade de ter um profissional capacitado para te acompanhar no pós-operatório relacionado à especialidade que você precisa ter para acompanhar, além disso, é preciso você ser muito humano para entender que o paciente precisa de muita calma, mostrar para ele que ele precisa ser paciente, entender que o pós-operatório tem que ser devagar, com calma, que eles querem sair do centro cirúrgico e tá novo. Eles ficam muito frustrados. Eu assisti um programa que eu achei tão interessante que era todo o processo da cirurgia. E quando a mulher saía da cirurgia, ela perguntava para a mãe:
Eu já emagreci? Aí a mãe, mas você acabou de sair do centro cirúrgico. Não, já tô magra, já tô magra. Mas é por aí a caminhada do ser humano, né? A gente, por isso é que falou muito bem a Patrícia sobre esse profissional que tem que estar ali assessorando e fazendo um caminho de esclarecimento. Agora, Josiane, a alimentação é altamente relevante em todo o processo. É verdade. Tanto antes quanto depois. Muito importante. É interessante você colocar esse programa que você viu, que você vê que as pessoas já vão com a expectativa de ir para a cirurgia para emagrecer, né? Em alguns casos, enfim, nessa situação. Mas a alimentação realmente ela vai fazer diferença no resultado dessa cirurgia, porque a gente tem como modular essa necessidade. Você vai fazer uma cirurgia, é uma agressão. Né? Você vai ter um estresse que faz parte, metabolicamente falando, isso vai acontecer. Então você tem como ajudar, fazer com que esse processo ele fique mais fácil, tanto a recuperação, né? Você tem que preparar o seu organismo para passar por aquela cirurgia e depois para que você mantenha, né? Até para que você consiga obter um resultado. É interessante. Você está vendo que essa conversa ela acontece nesse caminho de poder estar ajudando você e pensando com você a cirurgia plástica. Agora, na nossa cozinha, Ana Carolina Leite, chefe. Querida. Olá. Muito querida. E hoje tem o que, Ana? Salada de grãos? Hoje vamos fazer uma salada de grãos, uma salada gelada. De um preparo super prático e rápido, que é, entrando um pouco nesse tema do pós-operatório, sempre indicado uma alimentação leve e uma alimentação rica em vitaminas e nutrientes, nutrientes que vão facilitar essa regeneração celular, essa cicatrização. Então a gente vai fazer uma salada de grãos, que leva arroz integral, grão de bico, linhaça dourada, e a proteína que a gente está usando é queijos, que é o queijo Minas e o parmesão, e o salmão fresco. Muito bem. E aí, como a Josiane colocou, é o pensar nessa alimentação correta, orientada, antes e depois da cirurgia, né? Que é o que a gente está pensando aqui com você. Obrigada, querida, por estar aqui com a gente. Obrigada a você, é um prazer. Bom demais. Ó, no Espaço Feminino, curtindo aí esse super take do Super Bruno com os ingredientes, você também, além de tudo isso, tem esse momento que é o momento da nossa oração, que não é uma caminhada religiosa, mas é um convite para que você fique inspirada a viver um relacionamento com Deus. Porque o cristianismo é isso, tá? Cristianismo não é religião, não é. Eu não consigo enxergar cristianismo como religião. Cristianismo é relacionamento com Deus. Porque a religiosidade, ela engessa muita coisa. E como o cristianismo, Cristo é o centro, ele não pode ser colocado dentro da caixinha, dentro do molde, que a gente gosta de sistematizar as coisas, né? A gente gosta de colocar as coisinhas assim, arrumadinhas, como a gente acha, como a gente pensa, como a gente quer. E o nosso Deus, ele é muito grande, ele é muito alto, ele é muito profundo, ele é muito, muito, muito tudo de bom. Então, não tem como engessá-lo, enquadrá-lo, deixar Deus ser Deus, é tudo de bom. E deixar Deus ser Deus é experimentar esse cuidado de Deus com a gente. Deus, ele cuida da gente. E no relacionamento com ele, você experimenta esse cuidado, você vive esse cuidado, você tem a vivência real do cuidado de Deus com você, quando você estreita esse relacionamento com ele. Deixa eu te dizer uma coisa. As pessoas, elas vivem uma pressa no mundo muito corrido, né? Muito, enfim, agitado. E essas pessoas, elas tendem a desprezar umas às outras e viver com intolerância, descaso. E elas não, inclusive por conta desse sistema tão apressado, né?
eu não diria ágil, eu diria apressado mesmo, enrolado. E por conta da pressa, atropela tudo. Esse sistema faz com que as pessoas, elas não consigam nem ver umas às outras. Elas não consigam perceber umas às outras. E Deus, muitas vezes, fica nesse bolo. A gente acaba confundindo Deus com tudo que a gente vive aqui de relacionamento um com o outro. Se somos desprezados, aí acabamos intuindo que Deus também nos despreza. Se somos mal amados, acabamos entendendo que Deus também age da mesma forma. Ah, Ele ama sob condições. Ele ama se eu fizer. Ele ama se eu agir assim. Ele ama sob condições. Não. Não. A Bíblia nos diz quem é o nosso Deus e por nos afastarmos desse relacionamento com Ele e da Bíblia, que nos ensina a viver e a saber quem é Deus, nós tiramos conclusões de Deus a partir do que vemos nos homens. Não, Ele é aquele que olha você, Ele é aquele que cuida de você. Ah, mas só se eu fizer tudo certinho? Não, é exatamente, se falharmos, é exatamente nessa hora que podemos contar com um amor que não falha. Deus te ama profundamente, amplamente, altamente. E Ele sabe que o que você precisa é desse amor dEle, que não é um cheque em branco para que você entenda que a negligência e a irresponsabilidade é o forte de tudo, é o grande boom da coisa. Não. A graça dEle, o amor dEle, faz com que você compreenda tudo que é destrutivo na sua vida. E, portanto, te enriquece, te abastece, te aproxima dEle. E Ele sabe que nas horas em que você falha, em que você está desnutrida, em que você está pisando na bola, errando o alvo, é a hora em que você mais precisa dEle. Então, guarda isso no teu coração. Entenda esse convite. Perceba isso. Deus me ama. Mesmo que eu esteja falhando agora, mesmo que eu esteja agora errando o alvo, Ele me ama, porque Ele sabe que é exatamente nesse momento que eu mais preciso. Ele te ama. E Ele vai cuidar de tudo para que você esteja se fortalecendo, para que você esteja experimentando que o amor dEle é incondicional por você. Eu não estou falando isso para te agradar. Eu não estou falando isso como um clichê, uma frase feita. Eu estou falando isso porque essa é a Bíblia, essa é a palavra dEle. Ele diz em Isaías que, por amor de mim, os teus pecados, eu não lembro mais. Você viu o compromisso dEle, do amor que Ele tem por você? Não passa pela resposta do seu amor para Ele. O seu amor, o amor que Ele tem por você, passa por um compromisso que Ele tem com Ele mesmo, para te amar. Não passa por uma resposta sua, porque Ele sabe que o seu amor vai falhar, mas o dEle completa o que você não tem. Ele te ama e Ele está cuidando de você. Olha o texto da nossa oração, que é Ele falando com você. Eu sou o Senhor que vigio você. Mas não vigio como aquele que traz condenação, que quer torcer para você errar e eu apontar o dedo. Não, eu sou o vigia para te regar, para cuidar de você. Não uma vez ou outra, não, é constantemente. A minha relação contigo é constante, não é temperamental. Eu te protejo dia e noite para impedir que ele faça um dano. E nós confiamos nessa palavra, Deus. Nós temos certeza absoluta desse teu cuidado. E se nessa hora essa minha amiga está tão fragilizada por tantas coisas e está desconfiada,
dessa atenção dedicada a ela. E desconfia porque está tão fragilizada e fragmentada que ela nem está mais acreditando que tem alguém assim tão interessado na vida dela. Porque ela tem entendido que não tem valor, não tem importância. Talvez ela tenha achado que por conta de todas as falhas dela, tu esteja tratando ela do jeito que todo mundo tratou, abandonando. Mas hoje, Pai, a minha oração por ela é que ela se perceba, ela acorde, ela enxergue esse amor tão grande, constante, seguro, incondicional, que é o amor que tu tem por ela. Que esse amor seja visto, seja recebido, para ela se fortalecer em ti, Deus. Para ela se levantar em ti, Deus. Para ela avançar em ti, Deus. Para que ela se dê conta que não chegou o fim de nada. Agora que começou. Agora que começou. Eu te agradeço, porque eu tenho certeza absoluta que tu está cuidando de tudo que ela não pode cuidar. Está fazendo tudo que ela não pode fazer. E eu sei que esse teu cuidado está abraçando o coração dela, a vida dela, a existência dela. Agora, no nome de Jesus. Amém. Quer dizer uma coisa boa? Você quer dizer uma coisa boa agora? Começa a dizer assim: Deus me ama. Deus me ama. Diga para você mesmo ouvir. Daqui a pouquinho, depois do intervalo, a gente volta.